Fala, torcida esmeraldina, seja bem-vindo ao nosso boletim Manaus FC. No último jogo contra o Ferroviário, o nosso zagueiro Marcão estreou como titular. Apesar do resultado, ele se mostrou bastante confiante. Mas será? Como o jogador avalia sua partida nesse último jogo? E aí, Marcão, já era esperado? Me senti muito bem, graças a Deus. Me preparei para essa oportunidade. Tentei dar meu melhor. Infelizmente, a gente não saiu vencedor, mas é do futebol. Eu tenho certeza, né? Esse jogo é crucial para nós. Se a gente vencer, a gente está lá em cima de novo no G4 e a gente está trabalhando para isso. Teve também a volta em campo do nosso atacante Douglas Lima, após passar um tempo se recuperando de lesão. Mas e aí, Douglas, qual a sua perspectiva aí para esse fim do primeiro turno do Brasileirão? Fico feliz de poder ter voltado a jogar depois de um mês. Sabia que era importante para mim, para dar sequência no campeonato, após de 6 rodadas fora, 7. E triste pelo resultado, porque sabemos que deveríamos ter ganho o jogo fora de casa, porque é importante para a equipe, a mentalidade da equipe. E agora é trabalhar novamente para chegar contra o Paysandu, fazer um grande jogo dentro de casa para pontuar, terminar bem o primeiro turno para chegar no segundo turno com força total. Falando em novidades, novos uniformes do Manaus já estão disponíveis em nossa loja. As vendas têm sido bombásticas, mas eu quero saber, você já comprou a sua? Se liga no recado do nosso presidente Luiz Vitoso. Olá, torcedores do Manaus. A Bemol e a Lojinha do Manaus estão já vendendo as novas unidades. Nosso manto aqui, né? Olha aqui, estou vestindo com uma delas, a verde, tem a branca e a preta, tem a do goleiro. Na Lojinha do Manaus, você só lá você encontra as do goleiro, são duas do goleiro, e tem também da comissão técnica. Então você vai lá e você também pode adquirir aqueles antigos do ano passado, e você pode também, com 30% de desconto, você pode adquirir, então, aqueles camisas, né, que são do ano passado, né? Então, sei lá, encontra chapéu, você encontra boné, você encontra copo, você encontra uma diversidade de produtos que só na Lojinha do Manaus, só na Lojinha do Manaus você encontra. Então, convido você a passar e comprar, porque comprando material do Manaus, os produtos oficiais do Manaus Futebol Clube, você estará ajudando o Manaus Futebol Clube. Boa, Gavião! Vem conosco! Nesta última terça-feira, o governo do Amazonas doou um patrocínio ao Manaus Futebol Clube e aos demais times, onde o Gavião do Norte vem representando o estado nas demais competições. O nosso vice-presidente Giovanni Miranda diz sobre mais essa conquista, já que ainda vivemos em meio a uma pandemia. Como a gente vem passando o mundo, né, vem sofrendo esse baque aí da pandemia economicamente. A gente vive hoje as partidas de futebol sem público, né? Que é o que salvava muitos dos times aí na bilheteria. E essa ajuda hoje para o Manaus veio numa boa hora. Ajuda a gente tá aí na continuidade de pagar a folha de pagamento dos jogadores. E isso daí também fortalece até o futebol amazonense, né? Ajuda até os outros clubes também, com irmãos, a estarem fazendo seus pagamentos em dias para os jogadores. Agradecer ao governo do estado que olhou para os clubes de futebol, olhou para o esporte, que querendo ou não, o futebol está ali no esporte amazonense. Lembrou ali que há tanto tempo a gente não tinha uma ajuda para os clubes, né? E se sensibilizou. Hoje a gente está aí, está sem renda, está sem público no estádio, para poder fazer essa ajuda. Chegando ao fim do primeiro turno, é hora de acreditar. Neste domingo, Manaus enfrenta o Paysandu pela 9ª rodada do Brasileirão Série C, às 4 horas na Arena da Amazônia. Professor, você acha que as suas escolhas em campo têm sido construtivas até aqui? E o que podemos esperar do Manaus para esse próximo confronto? Um time mais equilibrado? Na verdade, apesar do resultado não ter sido positivo, não ter sido ideal nos dois últimos jogos, a gente tem conseguido, através das escolhas, fazer observações e avaliações, né, para a sequência do campeonato. E agora a ideia é que o time alcance esse equilíbrio necessário para a gente buscar a nossa classificação. Para esse objetivo, né, de construção de um time vencedor, a gente tem feito as escolhas e eu espero que a gente encaixe o mais rápido possível uma equipe, para que a gente possa, já a partir desse domingo, buscar as vitórias e a nossa classificação. Chegamos ao fim, galera, mas não se esqueça de ser inscrito no nosso canal e curtir esse vídeo e compartilhar com a galera.
Seja sócio acessando eusoumanaus.com.br ou, se você preferir ajudar o Esmeraldino a continuar fazendo história no futebol, é só ajudar através de Pix. pix@manausfc.com.br. Boa, Gavião!